Já estava na hora. Obito. Uma vez, seu sonho foi se tornar Hokage. Naruto ainda sonha. Eu acredito que, inconscientemente, você se viu nele. E induziu as palavras dele, escutando-as como se fossem suas. O que você quer é ser negado pelo seu velho eu, é isso? É por saber exatamente como Naruto se sente de verdade que quer ouvir tudo e negar tudo também. E saiba de uma coisa: é arrogante da sua parte sentir qualquer culpa com relação a mim. Se realmente você pensa que eu comecei esta guerra por você e pela Rin, então você entendeu tudo errado. Eu sei de tudo. Tudo. Eu também sei que ela foi sequestrada pela névoa, que a forçou a se tornar uma Jinchuriki para Três Caudas. E também tinha medo que o poder da besta saísse de controle. A Rin escolheu morrer pelas suas mãos. Você sabia disso. Então por quê? Para mim, se não conseguiu proteger a Rin, o Kakashi não passa de uma fraude. Além disso, acho que a Rin era uma pessoa que não deveria morrer. O que significa que a Rin que morreu tem que ter sido falsa. O sistema Shinobi que criou esta situação, junto com as vilas e os próprios Shinobi. Este mundo em si foi que realmente me encheu de desespero. Este mundo falso! Não se lembra do que o Naruto disse? Não ter amigos de verdade no coração é a coisa mais dolorosa de todas. E agora, você está tentando apagar a verdadeira Rin. Kakashi, eu estou completamente vazio agora. Não existe mais nada, exceto um vazio no meu coração. Eu não sinto mais dor. É por isso que você está tentando preencher esse buraco com suas ilusões? Me diga, você realmente acha que essas coisas vão preenchê-lo? Mas então, como eu preencheria o meu coração neste mundo? Obito, os vazios no coração devem ser preenchidos por outras pessoas. É sempre a mesma idiotice idealista. Lembre-se, só quando alguém abandona a realidade e os sentimentos dos seus amigos é que encontra a verdadeira felicidade. Qualquer ninja que quebrar as regras suja seu nome. Mas alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. E alguém que não se importa com os sentimentos dos seus amigos, esse é o pior de todos. E daí se eu sou um lixo? Como um lixo como você poderia consertar um lixo como eu? Infelizmente, não consigo encontrar algo capaz de mudá-lo. Tudo que posso te dar agora é a morte. Venha. Muito bem. Disputa Shinobi. Começar! Desapareça! Rin, sinto muito. Que seja assim que Obito e eu terminemos. Mas agora que tomei minha decisão, eu devo derrotar o Obito. Te peguei! Tão ingênuo. Vem!
Ok. Isso é o suficiente. Você deveria ser capaz de entender o quanto está errado. Não acredito que continue voltando. Você perde todas as vezes. Acho que é nessa área que você se destaca. Eu não perco sempre. Isso é tudo que eu posso fazer agora. Preciso fazer o que puder. Por mim. E pelos meus amigos. Para proteger o antigo Obito. Esse Obito precisa morrer. Ali! Aqui vou eu! E vou mandar a distância. Distância. Agora você me recebe. Tamuri! Espada relâmpago! Agora você me recebe. Acabou. Obito. Tudo bem. Você pode vencer essa. Mas... saiba que eu ainda vou ganhar a guerra. Estive esperando. Já era hora de usar a reencarnação divina em mim mesmo. Obito, você era apenas um recurso que eu domei para ajudar no meu renascimento. A partir de agora, é a minha hora. Essa sensação. Então é isso. Sensei. Obito. Era você? Então? Certo. O Raijin voador nunca desaparece. Eu nunca te ensinei isso, Obito. Por quê? Bom, isso foi rápido. Agora, só precisamos selar o Madar e a guerra terminará. Ah! Ah!
o seu melhor, Obito. E eu vou estar sempre torcendo por você. Ele está... Vocês pensaram mesmo que era o fim? Seus tolos traiçoeiros! O que é isso? Cuidado, Sasuke! Ele não é mais a mesma pessoa. O que está acontecendo? Ele se livrou do controle do Madara. Ele estava preparado para completar esse selo desde o início. Deve ser um jutsu para absorver o poder do 10 Caudas. O quê? Se o que você diz é mesmo verdade... Agora. O Jinchuriki dá 10 caudas!